Salve, salve, rapaziada! Tamo aqui. Vai nela. Não, vou tomar. Tamo aqui direto com a Vascaína, Carlinha Cachoeira. Pode mostrar, não. Ela tá aqui falando, ela tá trabalhando, diz ela. Seguinte, agora a palavra das meninas. Guarda aí, Jana. Jana vai falar também, nossa rainha, futura. E aí, Alan? Começar com o Alan, que tá ali na frente. Manda um salve aí. Salve, salve, rapaziada, TV Santolino, só sucesso. Bala recocheteada. Bala recocheteada, virtude é saber perdoar. Guerreiros da madrugada, tem muita coisa boa aí pra vocês. Onde o pessoal pode ouvir, acessar. É, em breve, tá ficando pronto. Já tá no YouTube lá? Daqui a pouco vou jogar no YouTube. TV Sandro Lima vai dar essa divulgada pra gente também. Não é isso, eu queria que ele tocasse logo, né? Mas ele tá com preguiça. O negócio já tá bravo lá na cachorra. Tá morta? E aí, Tabit? Não é que... Não mostra pro lado, não. Inglês mesmo, é estranho. Alguém deve ter mandado... E aí, Cachoeira? Pô, ninguém vai falar comigo. Aquela ali é a Jana. Dá um tchau aí, Jana. Você sabe inglês? Dá um tchau de ladinho. Pô, vocês estão bocotando, mano. Recebeu uma mensagem. Salve, salve, estamos aqui em Taubaté. Tentando dormir, porém. Tentando tirar um cochilo, porém tá um pouco difícil. Porque essa garota não sai daqui. E a gente não consegue mais apagar. Chata pra caralho, sentamos perto do frigobar e elas querem beber, né? Então é isso, daqui a pouco a gente vai voltando. Salve, salve, galera. A Neia tá tomando um comprimido desde a hora que saiu de lá e não engole a porra. Esse número é você que mandou? É, Neia. Tchau aí, vai estar teu público. É muito bom. É isso, vamos ficando por aqui. Daqui a pouco a gente volta. A Janaína tá. Deixa eu filmar a Janaína dormindo. Ela tá de boca aberta. Isso aí, Janaína. Nossa rainha do carnaval. É a Jana. Tá tranquilo. Vou mandar um alô lá, Tamir. Consegue mandar um? Manos. É isso. Aí, Tamires aí. Ô, tá na sereia, manjá. Pelo amor de Deus. Essa menina daqui.